pastora Elizabeth, não compreende as coisas do Espírito, porque para eles, pastor Gesiel Lima, soam como loucura. Lá vai. Quando o menino vem sofrendo ataque, e aonde é que o ataque começa, pastor? Na cabeça. Lá vai. Porque o diabo quer atacar os meninos dessa geração, os projetos nascidos. Não, não, não é no corpo. Não, não, não é. Não é na saúde. É na cabeça. Porque o diabo entendeu, dominando aqui, ele domina o restante. Então, lá vai. Mães que estão aqui, lá vai uma palavra. Pais que também estão aqui, lá vai uma palavra. O diabo quer atacar a nossa geração. Eu digo nossa porque eu tenho idade para ser filho de um monte aqui. Apesar dessa beleza aqui, afrodescendente, eu tenho 25 anos apenas. Eu tenho idade de ser filho aqui, de muitos. E eu digo porque eu faço parte dessa geração. O diabo tem investido pesado para atacar a mente. Pastor, por que na mente? É por isso que o apóstolo Paulo disse: eu tenho a mente de Cristo. Porque a mente vazia é oficina para ele. É por isso que nas armaduras espirituais Paulo diz assim: colocai o capacete. Porque não, aí vem Davi. No Salmo 23, unges a minha cabeça com óleo. Lá vai. Por que que o pastor unge a cabeça de ovelha? Porque a ovelha com cabeça ungida é crente com mente protegida. Lá vai. Assim diz o Senhor: o diabo não vai fazer ninho na cabeça do teu filho. Não, eu vou mais, eu vou ser mais ousado da profecia. O diabo fazer ninho na tua mente, mulher. O diabo não vai fazer ninho na tua mente. Alabaxaia. Vai descer uma unção de autoridade aqui, que vai tomar essas mulheres. Porque assim diz o Senhor: o diabo tentou atacar a mente daquele menino. O diabo tentou atacar a mente daquela menina. Só que você não veio aqui para passear. E hoje não é dia de turismo. Nós estamos no céu, esse lugar vai tremer, pastor Camilo. Eu estou sentindo ele aqui. Eu estou sentindo ele aqui. Nós estamos em um campo de batalha. E o Espírito Santo acabou de me dizer que está revestindo homens e mulheres de autoridades aqui. Autoridades. Autoridade é Maia. Alabacandaraba. Alabandacandaraba. Eu profetizo a ideologia de gênero. Em